Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Lorena Mendes, estudante do curso de Bacharelado em Sistemas de Informação, e esse é um dos vídeos preparados pela Comissão das Atividades Não Presenciais do IFMG Campos Salinas, a fim de ajudar os alunos nesse período de estudos remotos. Hoje eu vou ensinar vocês a utilizar o Google Meet. Primeiro, vocês precisam instalar o Google Meet utilizando a loja do seu celular. Em alguns celulares será Play Store, outros pode ser outra loja, mas depois de realizar a instalação, vocês vão entrar no aplicativo e a primeira coisa que ele vai pedir é uma conta. Você vai entrar na conta escolhida, de preferência seu e-mail institucional, e vai continuar. Permitir tudo que o celular pedir. Depois de permitir, ele vai carregar uma nova reunião. Eu vou dar um exemplo aqui entrando em uma nova reunião, mas você também pode participar de reuniões que já estão com o link prontas, ou também no lugar dessas duas pessoinhas aqui no meio, pode aparecer as reuniões que estão agendadas pelos seus professores. Vou clicar em uma nova reunião, vou iniciar uma reunião agora. Inicialmente, vocês não vão ver a minha imagem, pois eu coloquei o meu dedo em cima para não aparecer. Mas a minha câmera e o meu microfone estão desligados. Aqui no canto inferior direito, a gente tem a mãozinha. Se você quiser perguntar alguma coisa para o seu professor, você levanta e vai aparecer um som para o seu professor avisando que tem alguém querendo fazer uma pergunta. Você também pode desativar o seu microfone ou ativá-lo. E a sua câmera, caso você queira aparecer no vídeo. Lembrando que a maioria das reuniões são gravadas, então tenha muito cuidado, com o seu microfone e também com a sua imagem. Aqui nos três pontinhos a gente tem as mensagens que você pode enviar durante a chamada, e você também pode transmitir a sua tela e também ter a opção de mostrar a legenda. Nas mensagens, quando você clica, vai aparecer para você enviar uma mensagem. Você digita, enviou e o professor e todos da reunião vão ter acesso a ela. Na legenda, você escolhe qual legenda você quer. Aqui eu coloquei em inglês, então, como só tem eu na reunião, não vai aparecer. Mas se tiver outra pessoa, vai aparecer para mim uma legenda em inglês. Também tem a opção de segurança da reunião. Aqui, no caso, sou eu que coordeno essa sala, então eu posso desativar compartilhamento de telas, imagens, enviar mensagens no chat e outras coisas. Nesses três pontinhos também tem a configuração. Nessa configuração, você pode informar um problema e também falar qual idioma que você utiliza, que no caso é português. E aqui em cima, no canto superior direito, vocês podem ver que tem a opção do som e também a rotação da tela. Então, eu posso desativar o meu áudio, colocar no alto-falante, desativar o meu áudio, entrar pelo telefone ou fone de ouvido se eu tivesse conectado com ele também. E aqui eu posso girar a minha tela. Essas são as configurações básicas do Google Meet pelo celular, pelo smartphone. Pelo computador também são as mesmas configurações que vocês vão utilizar no dia a dia. Para poder compartilhar a sua tela, você vai acessar os três pontinhos, vai me compartilhar e iniciar o compartilhamento. Eu estou aqui mostrando para vocês uma imagem que a minha tela está sendo compartilhada. Então, qualquer coisa que eu fizer no meu celular, no meu smartphone, seja apresentar um slide, abrir um arquivo no Google Docs, ou sei lá, entrar numa rede social, será tudo apresentado para todas as pessoas que estiverem na reunião. E se a reunião estiver sendo gravada, também aparecerá esse seu compartilhamento. Então, tenha muito cuidado com isso. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Lembrando que é um vídeo introdutório. Então, se vocês quiserem saber mais funções do Google Meet, seja no celular ou no computador, eu aconselho vocês a procurarem vídeos no YouTube. Vocês vão encontrar o material mais completo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijão e até a próxima!